fundo. Acha que o Dave está respirando? Não sei. Por que não tiramos de lá e damos uma olhada? Deixa ele acima aqui. Isso não tem jeito. Não faz diferença para mim. É sempre melhor não fazer muita coisa. Adiante, então. Acorda, amigo. Ele quase bateu as botas. Quer mais uma? Eu só estava me aquecendo. Não se preocupe. Voltaremos e repetiremos a dose depois. Vamos. Vamos lá. Vamos. Levante-se. Levante. Vamos lá. Pega. Está na hora do banho matutino, milorde. Não acho que ele vá durar muito mais desse jeito. Vamos, então. Só mais alguns passos. Pronto. Não foi tão difícil, não é? Lá vamos nós, outra vez. Está pronto. Essas coisas levam tempo. Eu posso fazer isso o dia inteiro, parceiro. Vamos, entregue o colaborador. Ah, seu merdinha! Ugh.
Mãos ao alto. Certo, parceiro. Nem uma palavra. Para dentro. Feche. Vamos conversar sobre isso. Que tal? Criminoso de quem estão falando. Só tem uma saída daqui. Morto, e isso é o que você é. Desejará não ter saído das catacumbas. Está bem, está bem. O funeral é seu, não é meu. Ah!
Entregue-se, monsieur. Meu próximo tiro não será de aviso. É em cima do telhado! Deixe nas suas mãos! O jogo acabou, Galahad. Renda-se! Levante as mãos já! Mãos ao alto! Mãos para cima! Rey! Não faça isso! Eu disse para se render! Mãos na sua cabeça! Você traiu nossa ordem. Ninguém foge da punição! Você esqueceu, Lorde Chanceler. Eu já estou morto. Galahad! Galahad. Responda. Galahad, confirme. Aqui é o comando. Te escuto, Percival. Dando um passeio pelo parque, é? Nada como uma manhã fria londrina para estimular os sentidos. Não querendo interromper seu passeio, mas temos confirmação de vários alvos na Praça Grosvenor. Quais são nossas diretrizes? Encontre-se com o Ygraine Lafayette na sede da Companhia das Índias e contém a ameaça. Você consegue vê-la? Em minha frente. Bom, avalie a situação quando chegar lá e proceda com cuidado. Nicola te forneceu o armamento? Sim. X6 M2 Falcon. Bom, a arma secundária de Falcon deve ajudar. Podemos estar perseguindo loucos, mas eles continuam sendo civis. Use força não letal sempre que possível. Entendido. Vai se juntar a nós? Resolverei um pequeno problema. Encontro você depois. A caminho agora. Desligo. Bom dia. Bom dia, senhor. Estou descendo para a rua. Entendido. Senhoras e senhores, mantenham a calma. Temos a situação sob controle.
Negativo. Aqui também. Ele deve estar em algum lugar por aí, Aerosmith. Sendo... bem, ele mesmo. Entendo as preocupações, mas confie em mim. Ele é um bom homem. Se você diz... De qualquer forma, não tenho tempo para procurar por ele. Estou enviando os últimos condestáveis aos seus postos. Está tudo bem, senhor? Galahad, veja se isola o distrito inteiro e faça-o discretamente. Como chegou aqui tão rápido? Habilidade doce. Devo admitir que você é rápido para um homem da sua idade. Nenhum cavaleiro gostaria de ser lembrado do quão decrépito está por uma bela dama. Meu Lorde, essa senhorita não seria cruel a ponto de fazer tal coisa. Claro, Izzy, como sempre. Quem são os alvos? Loucos correndo soltos. Percival achou que é um subterfúgio rebelde. Vamos torcer para que continue afiado. Lembre-se de quem a treinou. Ele foi o melhor, no seu tempo. Foi? Você ainda é bom. Mas eu sou melhor. Sim, senhora. E Grade, responda. Responda, Percival. Múltiplos fugitivos avistados na entrada leste da estação subterrânea da Companhia das Índias Unidas. Intercepte com cuidado. Entendido. Vamos, Gray. Vamos indo. Você sempre duvidou. Mas por que não? Com a rebelião se fazendo presente por toda Londres, as autoridades continuarão mentindo para nós. Policial mencionar White Chapel. Você quer saber o que faz? Certeza que não precisa de mim, Doce? Que quando estivermos lá dentro, ninguém passará. Está certo. Um homem forte para assumir o controle das coisas? Fique fora do nosso caminho. Problemas? Detestaria que levasse um tiro sem querer. A Companhia das Índias Unidas prefere os seus lacais entusiásticos. Os mercenários são detidos de sempre. A última coisa que precisamos é um bando de pistoleiros causando umas caos. Disse para ficarem a postos. Galahad, para a cobertura! Vamos agir. Não pode. Aposta. Alvo caído. Vamos recarregar. Está limpo. Avançar. Encontre mais armas! Vocês dois, venham para cá agora! Preciso de ajuda! Vamos! Vai!
Vamos lá, seus infelizes! O fuzil seria mais adequado. Fugitivo caído. Mais fugitivos vindo pelo beco. Alguns estão indo para o átrio. Rua limpa. Tem mais deles no pátio. O alto da escada. Alvo caído. Você está bem? Droga! Meu Deus, estão matando todos. Está pronta. Vamos nos livrar desse lixo. Granadas de fumaça. Certo. Vamos! Eles estão entrando! Preciso recarregar! Havia mais no andar de cima. Precisamos subir lá. Entendido.
Devemos liberar o segundo andar. Está tudo nos conformes por enquanto? Sim. É apenas uma manhã comum em Londres. De fato. Embora eu espere que seja apenas o começo. As damas primeiro. Silêncio. O que você acha? Acha que vamos acertar uns daqueles almofadinhas? Hã? Não precisa dizer. Objetivo eliminado. Vocês dois. Senhor. Para baixo. Há civis que precisam da sua ajuda. Sim, senhor. O general Lafayette está na outra sala. Está de brincadeira. Tem alguma mulher nesta cidade que ele não tente seduzir? Ele é problema seu agora. Tente não ficar para trás. Lafayette. Ah, monsieur, esta dama está precisando da minha atenção. Marquês, a sua atenção é solicitada em outra parte. Eu lhe garanto, mademoiselle, que é o voto de fidelidade que não me permite aceitar o seu convite. Ah, Marquês, não pode partir agora. Infelizmente, minha cara, meu dever, não me quer aqui. Deveras bela, ela não erra? Eu não havia percebido. Isso é porque você não é francês. Você é o francês mais americano que já conheci. Eu sou um amante da liberdade, mon ami. Um cavaleiro adequado deve aprender a inibir suas paixões. Sem paixão, monsieur. Um homem não pode lutar. Nós não lutamos contra homens, Marquês. Homens, mestiços, o que isto importa? Vive la liberté! Percival. Estranho. Vamos. Já estava na hora.
Marquês, você e Lady Grain pegam aquela entrada. Eu vou por esta e buscarei pelos fugitivos restantes. Oui, monsieur. Senhor. Comando aéreo para todos os cavaleiros nas proximidades de Mayfair. A polícia metropolitana terminou de cercar as áreas afetadas. Sentinelas continuam a varredura. Alertaremos vocês caso os pacientes foragidos sejam avistados. Responda! Gerador. Lafayette e eu decidimos dividir a busca. Oui, oui. Mas não encontrei resistência ainda. Mademoiselle, está perto do local dele? Minha rota está bloqueada. Pode levar um tempo para chegar até ele. Algo confirmado em meu lado. A maioria deles. O último fugiu. Preciso da sua arma de arco. Vou para as ruas e continuar a persegui-lo. Vocês dois estão por ali, interceptem-o. Entendido. Estão todos bem? Sim. Percival, neutralizamos a ameaça do nosso lado. Walt,
conseguir capturar um dos mestiços. Encontro vocês na rua principal. Entendido. Vamos. O que devemos fazer com ele? Westminster, para as catacumbas. Cuidamos dele depois. Ah, Sir Percival. Imaginei que a Ordem dos Cavaleiros Reais estivesse neste alvoroço. Temos razão para suspeitar de uma incursão rebelde, comissário. Uma conjectura elementar? Neste caso, talvez isso possa interessar... Whitechapel. Puramente circunstancial, é claro. Chamo isso de evidência. Bem, evidência circunstancial pode ser um animal astuto, caro Sir Percival. Pensa que aponta para uma coisa, mas mude o seu ponto de vista e perceba que aponta igualmente de maneira inflexível para algo diferente. Por favor, sacie-me com suas reflexões, comissário. Bem, primeira rebelião, agora este Jack e os assassinatos do Estripador. Estranho, não acha pensar que Whitechapel se tornou o epicentro de nossos recentes enigmas? Devemos examinar já cada pista, entende? Nos encontramos em conselho em 2 dias. Se você nos der a honra de nos apresentar suas descobertas. Pode me esperar em Westminster. Por aqui, senhor. Com licença. Onde você esteve? Maldito tráfico de Londres. General, e os que escaparam através do Hyde Park? Devemos persegui-los? Não. Notre devoir de les poursuivre, monsieur. Marquis. Não necessitamos pas de inglês sur le nouveau continent. Votre humilité sera recebida no momento plus oportuno. Serei regido por seu conselho. Tenho certeza que você irá entender que isto é assunto da polícia. Claro. Algo está errado. O submundo de Whitechapel é conhecido por abrigar a rebelião. Precisamente o que me preocupa. E por que tantos mestiços seriam encontrados em Bedlam? Algumas coisas temos que descobrir por nós mesmos. Ouviu, comissário Doyle. É uma investigação policial agora. Cavaleiros não entregam sua autoridade a burocratas. Percival está correto. Esse assunto deve ser levado para o conselho. Séculos se passaram. Mas nossa ordem permaneceu firme em sua missão de... preservar o equilíbrio entre homem e mestiço. Tal foi a missão de nosso fundador, Rei Arthur. Que seu nome resplandeça para sempre. Verdade? O Lorde Chanceler lutou ao lado de Arthur? Essa é a lenda. Hoje, esse equilíbrio está perigosamente ameaçado por um novo contágio. A rebelião. Enquanto sua campanha de anarquia e terror for permitida, a infestação licantropa que infecta nossa cidade irá se tornar mais intolerável. Bem, o Lorde Chanceler irá assim concordar com a urgência de uma missão em Whitechapel. Whitechapel é assunto para as autoridades civis. Quando o nobre Arthur buscou disputar o tributo com o imperador Romano Lúcius, ele não se preocupou com coisas de mera jurisdição. Não venha com citações históricas para cima de mim, Sr. Percival. Eu vi mais da história do que você irá saber. Eu lembro aos cavaleiros que essa ameaça não vem de fora, mas de dentro. Devemos continuar vigilantes e unidos. Ou nossas fileiras serão envenenadas por quem busca a destruição do que consideramos sagrado. Ninguém está imune à influência rebelde. Sem dúvida, o Lorde Chanceler não busca questionar a lealdade de Sir Percival. Esta ordem há muito tem estimado os conselhos de Sir Percival. Mas a perturbação atual pede cuidado. E esforço combinado, não ação precipitada. Sir Percival tem razão, Lorde Chanceler. A situação em Whitechapel precisa ser resolvida. Lord Darwin fala com a bênção dos colegas? Hastings e Danglars. Sim, Lord Chancellor. Talvez a questão deva ser levada ao Conselho.
Muito bem. O que diz a Ordem dos Cavaleiros Reais de Sua Majestade sobre Whitechapel? Sim ou não? Não. Sim, não. O não venceu. Conselho dispensado. Nossa ordem é cada vez mais prudente, Grayson. Estamos definhando com a falta de ação. Deixa, Sebastian. Para o inferno com cuidado. O Sir Percival está muito agitado. Deveria saber que é melhor não enfurecê-lo quando está determinado alguma coisa.